Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que Deus abençoe grandemente a vida de todos vocês. Eu estou aqui hoje num cenário super lindo, tem uma praça maravilhosa aqui num dos bairros da minha cidade. E eu estou aqui hoje para falar, gente, sobre um conteúdo que eu também tenho um grande interesse, que são as minhas unhas em gel. Olha, eu estou sem elas. Gente, assiste esse vídeo até o final que eu vou contar para vocês tudo o que se passou com as minhas unhas. Estragaram demais, gente. As unhas em gel estragam sim. Não adianta você querer me dizer que não estraga. Ah, coloca de molho na acetona, faz isso, faz aquilo. Porque não é somente a retirada com as unhas imersas na acetona que vai retirar sua unha. Às vezes você bate durante o período que você está usando as unhas, você pode bater a unha em qualquer lugar, durante os movimentos em que você está fazendo as suas tarefas diárias e domésticas, a unha pode se soltar e sempre solta um pouquinho mais, arrancando também um pouco da sua unha. Gente, o que estraga a unha é a cola. Então assista esse vídeo aí até o final e deixa aqui nos comentários o que vocês acharam desse vídeo, tá bom, meus amores? Oi, gente! Hoje eu vou mostrar para vocês como eu retirei a minha unha em gel. Olha, gente, essas aqui todas já saíram. Vou tirar isso aqui que ainda está com gel. Eu cortei. Eu tenho um vídeo aqui no canal, vou deixar o link aqui nos cards para que vocês assistam como eu faço a minha unha em gel. Essa daqui eu deixei para mostrar a vocês como eu retirei. Gente, isso aqui é essas duas unhas. O que que aconteceu com elas? Eu bati em algum lugar sem querer, acontece, né? E elas soltaram. Conforme elas soltaram, elas vieram com o pedaço da unha e tudo. Aí teve assim um abalamento entre a unha e a carne por baixo. E ficou assim. Eu acho que a unha em gel estraga assim as unhas. Estraga e muito. Mas ela é muito linda, né, gente? A unha fica muito linda. Conforme vocês vão ver aí o vídeo, assista o vídeo das unhas em gel que eu fiz. As unhas ficam maravilhosas. Vou deixar de fazer? Não vou deixar de fazer, com certeza não. Eu vou dar um tempo, vou dar uma recuperada. O que que eu vou fazer com essas unhas aqui, gente? Eu vou cortar, eu vou hidratar as minhas unhas com a melaleuca. Como eu vou recuperá-las? Como eu vou recuperá-las, gente? Eu vou cortar, eu vou cortando, eu vou usar esse produto aqui, ó. Óleo de melaleuca, e que é para a regeneração das unhas, tá vendo? Eu vou regenerar minhas unhas, vou cortar, vou lixar bastante, vou deixar curtinho assim um tempinho, vou cutilar, eu vou fazer um vídeo e vou mostrar para vocês como ela vai ficar. Daí o que que eu vou fazer? Eu vou aplicar o gel, somente o gel. Eu vou aplicar somente o gel sem a unha postiça, para que ela também não fique tão feia assim, né, gente? Que ninguém merece ficar com essas unhas. Gente, eu sou adepta de tudo que pode nos trazer benefício. Eu sou adepta de tudo que possa nos beneficiar na beleza, né? Que possa dar um toque a mais. Não importa que seja postiça, pode ser cabelo, pode ser mega ré, pode ser unha postiça. Mas as minhas considerações é o seguinte: falar que as unhas postiças não estragam, estragam sim, gente. Por mais que você retire aqui com acetona, com cuidado, ela vai se soltar. Você vai ter que fazer o lixamento por cima da unha para retirar os resíduos, né? E o que eu acho que estraga mesmo a unha postiça é a cola, tá? Eu usei a cola da Kiss New York, não usei cola Super Bond, eu não usei nada que fosse assim, que possa dizer assim: ah, foi essa cola Super Bond que você usou que estragou as unhas. Não, não foi. Essa aqui se soltou, mas já tem mais tempo que as outras, gente. Vocês podem achar que essa aqui eu arranquei, eu não arranquei as unhas, tá? Elas soltaram, apenas essas duas aqui soltaram, que foi um abalo. Mas as outras, essa por exemplo, ela soltou sozinha, eu não arranquei. E tá assim, ainda tem resíduo aqui, ó,
ainda tem resíduo aqui de gel. Eu vou colocar de molho aqui para soltar esse gel. E o que eu acho é o seguinte, estraga sim, estraga. Quem disser que não estraga está mentindo, porque estraga. Eu já fiz as unhas em gel várias vezes e estou falando com comprovação das minhas próprias unhas. Dizer que eu não vou fazer de novo, eu estaria mentindo, eu vou fazer sim, porque eu sou adepta de tudo que possa trazer benefício para a minha beleza. As unhas em gel são lindas, fica maravilhosa. Eu vou fazer também a unha em porcelana, estou com um kitzinho ali, vou fazer, vou mostrar a vocês. Vou fazer decoração de unhas, vou fazer vários tipos de coisas, mas esse vídeo é para falar que as unhas em gel estragam. Agora vai depender da sua decisão. Você é aquela que se incomoda com isso? Porque as unhas se regeneram, gente. Unha é igual cabelo. Ela cresce, você lixa, corta, você corta, lixa e ela volta ao normal. Você tem que ter o cuidado na hora da colocação do gel para que você não adquira fungos, não adquira nenhuma doença que possa depois danificar o formato das suas unhas. Mas que elas estragam, as unhas estragam sim, mas eu vou fazer de novo sim, porque eu sou adepta da beleza, do glamour e do poder, do empoderamento da beleza. Tá, gente? Eu vou retirar esse aqui, eu volto para mostrar a vocês como tirou, como saiu, tá? Senão vai demorar muito esse vídeo. Olha, gente, já tá se soltando aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tirei. Mas aqui ainda tem o gel. Tá vendo? Claro que estraga a unha. Agora aqui eu vou ter que lixar. A unha vai ficar mais fina. Aqui, olha como ela tá fraca aqui. Tá vendo? Mole. Ficou fraca. Fica fraca. Mas é normal, gente. Porque é uma coisa artificial. Você tá fazendo uma adaptação artificial. Aqui tá cheio de gel ainda. Vou deixar de molho. Eu vou retirar todo esse gel da unha. E depois eu vou voltar aqui para mostrar a vocês como é que ficou o resultado, tá bom? Olha pra você ver. Tirei a unha postiça. Tá vendo? A unha postiça saiu. Aqui ainda tá o gel. O gel é mais difícil de sair. Mas o gel não estraga a unha. O que estraga a unha é a cola. Olha, gente. Eu tirei, vocês verem, eu retirei com vocês aqui, retirei com acetona. Olha como estraga a unha. Olha as camadas da unha soltando. Isso aqui, a unha fica mole. Então, eu vou ter que lixar bem a unha. E vou ter que uniformizar essa unha, né? Assim. Eu vou usar esse quadradinho aqui que é menos agressivo. Olha só. Olha o gel da unha aqui. Eu vou ter que deixar mais de molho para tirar esse gel daqui. Então, gente, como é que você fala para mim que a unha em gel sendo bem feita, sendo feita por um profissional, não importa, gente, não importa se é profissional ou não é profissional, a colocação você aprende. Se você fizer em casa direito como um profissional, é a mesma coisa que fazer com um profissional. Eu já fiz com um profissional, estragou. E eu aprendi a fazer e estragou também. Então, dizer que não estraga é mentira. Estraga sim. Agora você tem que decidir. Estraga, mas você quer ter umas unhas lindas? Então, porque a unha em gel é linda, é perfeita, eu adoro, vou continuar usando sim, sei que estraga, estraga, eu corto a unha e recupero ela de novo e faço de novo, entendeu? Tanto faz, eu vou fazer ou com um profissional, eu mesma fazendo, eu mesma faço porque eu economizo, né, gente? Mas estraga sim a unha, tá? E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilha, gente. Me ajuda a conquistar as 4 mil horas que ainda falta para o meu canal ser monetizado. Tá bom?
Um beijo, Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo que tá chegando aí já já.